que tu tá fazendo, cara? Meu amigo, eu tô começando a passar o sal, que é o que vai começar a acontecer agora em Manaus. O que vai ter de sal espalhado pela cidade, meu amigo? Pelo visto, pelo que tá acontecendo, né? Então vamos fazer logo um convênio aí com as Salinas. Vamos entrar em contato aí, porque vai precisar de bastante sal. Tá certo. Deixa eu chamar logo aqui. 4 homens foram assassinados nesta segunda-feira na comunidade, sabe aonde, meu amigo? Nova Esperança. É isso mesmo, no município de Presidente Figueiredo. Nem acaba e nem fica pouco. A Polícia Militar foi chamada para o local e confirmou as identidades dos 4 vítimas. Quem esteve lá nessa chacina, diretor? Jackson. Conta aqui pra gente, Jackson. É isso mesmo. A chacina aconteceu na comunidade Boa Esperança, que fica no quilômetro 120, área rural de Presidente Figueiredo, onde 4 pessoas foram brutalmente assassinadas. Segundo informações de testemunhas, eles estavam em uma casa quando as pessoas chegaram atirando. E quem vai falar mais sobre o assunto é o delegado Valdinei Silva. Delegado, essas mortes têm alguma coisa a ver com o tráfico de drogas? Sim, pelas investigações iniciais, tem relação com o tráfico de drogas e 2 dessas vítimas têm passagem na delegacia por crime de tráfico. Tá certo, então. Vale lembrar que uma criança também foi atingida e também já passa bem, né? Sim, a criança foi transferida para o hospital em Manaus e, segundo informações, o estado dela é estável. E, delegado, essa é a segunda morte em massa que acontece já aqui no município só este ano, né? Sim, infelizmente, né, decorrente do tráfico de drogas. A polícia, então, está investigando o caso. Como é que está sendo feita essas investigações? Sim, todos os casos estão sendo investigados, né? Já temos levantamento, bastante informações. E, no momento certo, as investigações chegando com a gente já concluídas serão realizadas as prisões. Tá certo, então. Vale lembrar que essas e outras informações, a gente vai continuar acompanhando esse caso aqui em Presidente Figueiredo e você vai poder acompanhar durante toda a nossa programação da TV em Tempo. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigado, Jacques. Vejam só, gente, para dizer que o Valdino é totalmente mal, totalmente ruim, quero dizer para você que está assistindo aí em casa, você jovem, principalmente você jovem, está vendo os exemplos aqui. Meu amigo, então saia. Se você está pensando em provocar, causar algum mal a alguém, saia, tira esse pensamento da cabeça. Saia, se livre dessas facções. Ouça sua mãe, ouça o seu pai. Esse é o melhor caminho a seguir, e principalmente a Deus. Não sinto dó, acho que ninguém sente dó de ver esses corpos jogados aí. Mais um confronto de facção. E quantos estiverem se matando entre si, que continue. Que não envolva ninguém alheio ao problema deles, à briga deles. Luiz, não é só aqui em Manaus, não é só em Manacapuru. Chegou em Presidente Figueiredo há muito tempo, como chegou também em todos os municípios do Amazonas. Segurança pública parece assim que esqueceu de trabalhar, infelizmente. É isso mesmo, Aldir. Olha só, acabei de receber aqui umas mensagens falando a respeito do que tem acontecido. A gente fala sempre aqui, eu e Valdir, sobre o trabalho da Força Tática, sobre o trabalho da ROCAM. Para você ter uma noção, Valdir, foram 8 intervenções que a ROCAM fez nesse mês de janeiro. Só que o que que acontece? Vou abrir aqui na torre com o Valdir, mas só o que que acontece? O Ministério Público foi investigar a ROCAM. Foi investigar a ROCAM por conta dessas 8 intervenções. Palmas pro Ministério Público. Palmas pro Ministério Público. Sabe por quê, Valdir? Bacana. Olha só. Você sabe que da vez que teve lá 17 mortos, a coisa ficou feia. Lembra. Quiseram investigar a ROCAM, quiseram ali colocar, acionar a justiça e tudo mais, por conta que foram 17 armas encontradas e 17 mortos. Aí, a ROCAM agora não pode, porque é o seguinte. Porque agora não pode morrer muita gente. Não pode morrer. O camarada encontra com a ROCAM. A ROCAM não pode disparar, a Força Tática não pode disparar sem antes o vagabundo disparar nele. É por defesa agora. Agora a ROCAM deveria fazer um convite para os membros, não são todos, mas para os membros do Ministério Público que estão investigando, a fazer uma visita lá no Monte Oreb. É. Na maioria dos bairros da cidade da Zona Leste, mas vá sem segurança. Sem teu carro blindado. Vá sentir na pele o que as pessoas sentem lá. O deputado também dos direitos humanos. Vá lá, deputado. Deixe suas seguranças em casa. Vá lá sem ninguém. Aí você vem criticar o trabalho da polícia. Com certeza. Agora, para você ter uma noção de como tem sido o trabalho da ROCAM, foram 75 armas apreendidas, mas o número de mortos diminuiu. Foram 8 mortos. 8 foram encontrar o capeta, 75 armas apreendidas. Esse é o número do mês de janeiro.
Eu espero que aumente a partir de agora. Mas só para bandidagem. Só para bandidagem, tá. Com certeza. Agora vem cá comigo. E olha só, em Iranduba, um corpo em fase de decomposição foi encontrado por populares. Por populares, pelo amor de Deus. Sai, espírito do gago. Tava boiando lá em um igarapé, meu amigo. Quem tem as informações é o lobo da informação, Marcelo Bezerra, na tela do Namira. Isso mesmo. Bom dia, Luiz. Bom dia, Valdir. Bom dia a todos que acompanham o programa Namira aqui pela TV em Tempo. No município de Iranduba, na região metropolitana de Manaus, o corpo foi encontrado em avançado estado de decomposição. A suspeita é que o corpo seja de um homem que está desaparecido há alguns dias. Por telefone, nós conversamos com a delegada de Iranduba, Silvia Lauriana, que tem mais detalhes sobre esse homicídio. Esse corpo foi encontrado no Lago do Limão, e a equipe de investigação do 31 DIP se deslocou até o local para verificar a situação, e nós estamos investigando. Como já está em avançado estado de decomposição, o IML só transferiu o corpo para lá, para a sede do IML, para cá, para Manaus, no caso, e nós vamos aguardar as instruções, né? Mas estamos fazendo levantamento de quem seria essa vítima e as circunstâncias que levaram a esse óbito. Como a delegada mesma informou, o corpo foi levado para o Instituto Médico Legal para os procedimentos, para descobrir a causa da morte. A delegacia investiga o caso para tentar identificar os assassinos e a motivação desse crime. Volto com você aí no estúdio. Muito obrigado, Marcelo Bezerra. Eu tô na dois, Leão. Tô aqui, Leão. Tô com meu amigo. O Leão quer me tirar. O pessoal tá perguntando por que que o Valdir tá de amarelo. Gente, ele é fã do Visconde Sabugosa. Já me fizeram essa pergunta. Só que é o seguinte, eu entro no... Gostei. Vai ter teu troco. Eu entro no closet e vou pegando a primeira calça. No closet, tá, pra ti? Não é closet, não? Bora pro intervalo, daqui a pouco a gente volta. Não sai daí, não. Vai pra lá.